bordear outro. Tá, seu Bryce. Aí, menino. Vamos pegar a taquara azul? Esqueci, eu larguei mais tarde. Para 2 horas, para 3 horas. É? Mas deu certo, nós atrasamos também. Aí o final chegou lá, vai levar o homem do Serioso, vai porra. Não tá esperando não. Aí, tarde, tudo bom? Serioso? Beleza, graças aí, a Deus. Tudo bom? Vamos dar banho no facão. Eu uso o livro guarda. Ô, Bryce. Já que nós estamos aqui, que nome você conhece essa árvore aqui? Eu conheço de mastreiro. Jacateirão. Jacatirão? Jacateirão. Isso aí a turma usava para fazer mastro antigamente? Ah, isso aqui mais é para bobadeira, para fazer... Fazer linha de casa. Fazer linha de casa, fazer tábua para... Isso, é. Lugar seco. Tábua, é. Paixão não presta. Paixão não presta. Racha muito também. Jacatirão, é esse nome que eu queria lembrar. É, Jaguaterão. Jaguaterão, você chama, é? Jaguaterão. Legal. Vou lá na moita então? Se eles começarem a perguntar pra você, eu não paro mais. Vambora. Não deixa eu perguntar, Rosinha. Então vambora então. Vambora. É, vamos subir a serra então. Eu nem sobe aqui beirando o Dudu, daí tem que virar a mata, que é lá, é meio no meio da mata. Mais pra lá do que pra cá. Ah, é? A torcer do taquara. Essa taquara dá só no meio da mata, né? Lugar mais frio? É só lá na mata. Lá tem uma abeia perto. Tem abeia? A beiropa? O tatu tinha o ralo punhado de vez, não é o tatu dele de cá, não, o tatu do mato mesmo. Ela voltou. Então vamos subir a serra. Aí esse aí é o cedro. Esse aqui é o cedro, é? É, esse é o cedro. É, esse aí eu conheço. É cedro. Ali em cima eu achei um pé de canjarana, mas é meio difícil canjarana, mas aqui tem um pé ali em cima. Tá, mostra pra mim, que eu conheço, mas eu quero que você mostre. É. Que aqui não é muito comum não, né, canjarana. Ah, não. É? Cajarana não tem muito aqui, né? Não, é muito pouco. É. É o madeiro que tem mais pouco, é o cedro da cajarana. Ah, lembrado muito o tirão do Genoa agora. Agora vamos cantar um bão. Vai voando. O pior é que o homem imita direitinho. Ele só um bão assim e faz assim. Vai voando, é. Agora vamos parar que vai cantar um bão. Um imita passarinho, outro imita a gente. Aí o outro Jaguaterão. Ah, esse é criado também. Esse tá criado mesmo. Ah, no vídeo deu uma melhorada, ela tava mais cheia, tava arrepiada. Até é fina, né? É. Olha lá. Achei, foi agora fora, acabou o mojinho dela. Uhum, fui. Agora só quanto ela entrar no cio de novo. Terreno do patrão aqui meio grande, é 33 arqueiros. 33. É. Pega lá, né? Pega lá pela mata lá no fundo, lá é onde vem parar. Essa mata aqui é tudo dele. E você que cuida tudo? Aí, é, aqui o negócio aí cerca, você não pode se cuidar, né? É. Quebrou uma minha dúvida, morão. O Ida Bruna pra mim agora esse dia do pasto, como é que fazia na roçada. Falei, roça o que puder, o que não puder, empresa. É. É o que eu faço. A taquara lá perto daquela árvore seca. Assim. É? Onde tá aquela árvore cada. Ah, é pertinho então. Agora tá chegando. Tá do lado. Agora é igual o mineiro, agora é ali mesmo. Você é mineiro ou Brasil? Mestiço. Você é mestiço? É, meu pai era mineiro, minha mãe é paulista. Sangue mineiro e nascido em solo paulista, né? É, eu sou nascido aqui no estado de São Paulo. Ô Brasil, como que é o seu nome inteiro? A minha mãe era paulista. Como que é o seu nome inteiro? Do meu pai? Não, o seu. O meu Brasil Vicente Ferreira. Você nasceu que data? Eu nasci em 1955, 55. 16 de janeiro. Aqui em São Luís mesmo, né? No município de São Luís, nasci na Furuba. Furuba. É. Sertãozão, né? É, foi do sertãozão. Do sertãozão fui embora pro outro sertãozão. Aí me criei no Parmitá. Você vai procurando sertão pra morar. É só sertão. Agora que eu tô mais encostado, mas ainda tô na beira do sertão ainda. A beira é aquele pau lá. É? A beira é aquele pau lá. Bem moça. É. A beira é aquele negócio, não pode barrar ela. É. Pode fazer muito rebuliço. Não, se eu chegar dar uma batidinha na casa dela, é que nem nós, for lá mexer na casa, não achar bom. Não é?
Eu não quero brigar um pouco, né, Vini? Isso aí é Tacuarsu? Esse aqui é Tacuarsu. É, esse aí é Tacuarsu, né? Tacuarsu, é aquela textura. E ali... A tu faz balainha dela, mas do miolo, né? Sua mãe faz do miolo dela, né? Mãe faz. Ai. E esse capim aqui ela toma pra fazer colchão, fazer coisa de cangaia, né? Esse. Capa de suador de cangaia. Que capim que é esse aí? Capim membeca. Ah, esse que é o membeca? Esse que é o membeca. Ah, ele dá uma toceirinha assim. Toceirão mesmo aqui, ué. Olha, aqui, ué. Diz que bota dentro da cela também, né? É aquele negócio de cela, suador de cela, fez isso aqui. Suador de cela, é. E o suador de cangaia também. Não é quase xergão, é suador de cangaia. Cadê, como que é o pé dele? É esse aqui mesmo? O pé dele é isso aqui, mas passa o pé dele esse aqui. Esse um aqui, ah, tá. E é mole arrancar. É facinho de arrancar. É, a raiz dele é... O gado gosta disso aí, come. É come. Cheio da terra mesmo. Verdinho, né? É. Quando tá verdinho, come. É. Ah, o gado, quando tá passando mesmo por meio de fome, ele come, mas não gosta muito. Ah, mas não é o principal, não. É, Beio, como é que tá aí? Já foi embora? Acho que já foi embora. Cadê, Beio? Tá, ah, tudo mexendo. Tá ali embaixo. Tá aqui. É a Santana aí, ó. Olha o pé. É Beio mesmo, né? É a boca dela aí, ó. Quando você não esbarrar na árvore, ela não fica brava. Agora se esbarrar, ela vem, né, gente? É, não pode ficar na linha dela também. Ela não vira, tem... É, a reta dela é aqui. A reta dela não, ela não gosta também, não. E agora, Divino, você vai descer lá, vai ficar aqui. A taquara, ela. Ah, é ali? Nossa. Ah, é. Olha lá, é difícil. A taquara, lá. Dá uma limpadinha. Ah, mãe, eu queria ver. Ô, Braz, antes de nós descer lá, eu queria perguntar pra você. Por que que sua taquara chama taquara azul? Ela Oi? Tem alguma coisa que é azul? Ah, tem a outra taquara que nós conhecemos, taquara poca. Então, e essa aí é essa azul? Essa é branca. Branca? É branca. Ah, é. Olha lá, a cor dela. É essa, Rosinha. A Rosinha falou que nós vem buscar a taquara azul. É essa mesmo, não? Não, que é azul, Dona Cesar falou, não é. Não é essa aí? Nossa, aquela não é coisa com taquara poca. Ah. E azul mesmo, que ele tá falando, tá mais certo, né? Coisa com taquara poca. O gominho dela é essa menina, assim. Ela não dá gomão essa aí. Olha lá o tamanho do gomo que ela lá. Ah, é. Vamos levar essa aí, então? É, acho que a Dona Cesar quer mesmo, olha o tamanho do gomo dela. Você chama de taquara branca essa? A azul é pequenininho, gomo? Ah, então azul não presta, então. Ué, mas então vai ver que ela chama essa de azul. E... É, porque essa aqui que é o gomo grande, que dá uma peneira, olha lá o tamanho. Peneira. É. É. Vai ver que é nome trocado pra mesma coisa, né? A outra dá o balaio, coisa da mais firme, né? Ela é mais grossa. E como é que você conhece essa taquara? De quando você conhece? É, pelo gomo dela, pela cor. Tá sendo, não, mas assim, mas você viu a sua mãe fazendo, seu pai? Meu pai. Seu pai? Meu pai. Seu pai cortava? Meu pai fazia balaio, meu pai é balaieiro. Seu pai fazia balaio? Eu também faço, meio malemar. Malemar. Não fica muito bom, mas faço. Então desde criança você vê que é isso aí. Eu tinha o tamanho dessa menininha que eu já ajudava o pai a lascar, macetar a taquara. Uhum. Daí o pai começou a fazer o balaim. Aí na hora levantava, dava zero, pegava e jogava fora. Aí o velho começou, disse, ah, um sim. Porque ela tem que. Ela não pode ser os esteios tudo no cantinho só. Ou tem que ir ou 7, ou 9, ou 11. Não pode ser par. Ou 5. Não pode ser par. Não pode ser par, não. A mãe falou isso mesmo. Aí a taquara começa a passar uma por cima. Tem que ir aqui. E voltar lá. Uhum. Agora se você põe a par, eu já vigo, já vem aqui, já passa aqui, já vai por cima, um por cima da outra. Não funciona. Aí fazer faz, mas não presta. Uhum. Ô Braz, tem mês certo, época certa pra cortar isso aí? É na minguante. É na minguante. É na minguante. Então hoje parece que é o último dia, né? Então, uhum. Então na minguante, ainda estamos na derradeira. Estamos no último dia. Mas e aquela coisa do mês que tem R, não tem R? Mas não, o mês não tem por mês que tá claro, né? Não voga, não. Não procura, não mandei nada a ver com o mês. Não precisa com a minguante. Não precisa ser tempo seco, não. E quando você cortava essa taquara branca aí, você tem que deixar ela murchar para usar ou você pode usar direto? Ah, eu já corto e já passo lá. O certo é murchar um pouquinho para fazer, daí fica melhor. Fica mais fácil de trabalhar? Mais fácil, daí ela fica mais macia. Mais macia, né? É, mas só que eu já venho cortar aqui, já tá na hora. Eu chego em casa, já lasca. Agora esse dia eu fiz dois balainhos lá para a mulher do Zé Abreu lá, que era para a mulher do Cuti lá. A galinha tá botando uma caixa, já comendo dois. Aí eu fiz dois para ela, perguntou quanto que era, 30 pau. Lá em Soleil 20, mas de bambu. Aí eu perguntei, se for pouco, eu faço. Se for bastante, o tempo meio é pequeno. Ela falou, é dois só. Falei, dois é rapidinho. Aí vim aqui, cortei 6 taquaras. 5 taquaras, deu 2 ninhos. Sobrou um moinho. Ô, Braz, isso tem que destalar ou trabalha assim mesmo? Ah, tem que lascar, tirar o nó, né? Tem que lascar, tirar o nó. Tirar o nózinho, já. Mas o nó fica fora ou você abaixa ele? Como abaixa você... ele, só abaixa. Abaixa ele, só abaixa. Só abaixa ele.
Meu pai usava amassar com martelo. Amassar com martelo? Pegava, apanhava assim numa outra madeira e amassava todinho. Nossa. E eu que amassava por ele. Pra fazer o jacá. Fazer nossa. O jacá. E ela não quebra quando... Não quebra não. Esse bicho parece porque que é bom. Porque lá no sertão, nós não... Lá uma, pra tratamento quase não usava essa taquara, usava essa azul que você tá falando, que não é quando é taquara poca. Ah, tá. E essa aqui usava muito pouco. Usava né? Pouco. Só quando fartava aquela uma lá, porque tem uma época que aquelas uma lá secou tudo. Lá pra imitar mesmo que eu fui com o Ricardinho aquele dia, essa taquara tá tudo seca. Porque precisa de muito... Ah, por causa da geada. Secou tudo. Ela é muito aguada, né, Cé? E aqui a geada não pegou, aí tá verdinha. É. E essa toceira taquara aqui é antiga. Só que ela não sai da taquara grande porque ela ainda tá segurando a árvore lá, lá. Porque seco lá tudo é toco, já cortei lá. Ah, então nós vamos cortar verde ela. É verde. Esse, seco, esse amarelo aí não presta é, mais. É, isso aí já era. Já era. Passou já. Não faz nada com ele. É. Vai levar mais ou menos quanto essa taquara? Ah, é, o moço que sabe aí. Quanto que é, ajudante? Quanto taquara que vai? Acho que é umas 5, né? Que é pra mulher fazer o balainho pra ele. Pode levar uma meia dúzia, então, ué. É. É umas 6 taquara. 6 é uma conta é, mais redonda, né? Pra fazer balainho pequenininho assim, dá muita balainha. Eu levei 5, fiz 2 ninhos bom mesmo, ainda sobrou 6, sobrou um ainda. Eu vou vir na frente aqui pra... Aí já tem uma meia trilha. Essa é da miúda. Desculpe, casa, casa, né? E pra fazer bodó, quando é molecada, né? Fazer bodó de madeira aqui, ó. Madeira que bodó? Bodoque. Estilingue? Bodoque. Bodoquinho de pedaço. Aí essa aqui é a guaricanga branca, nossa amiga. Guaricanga? Eu já vi isso. Eu já vi isso aí na mata, não sabia. Sabe por que nós usávamos aqui? Pra nós fazer coberta de casa lá no palmito. Pera aí então. Aqui era de fazer coberta de casa, ó. Eu já tinha visto isso aí uma vez. Eu mostrei pro Ricardo, ó. Aí você pega uma... Você vai trançando nela. Você faz isso aqui com ela. Vai tudo pro mesmo lado. É, aí ó. Aí você vai fazendo, aí você faz aquela tipo de uma empreitada. Daí você cobra. Lá do sertão não usava isso aqui pra cobrir casa. Aí aqui vai uma, depois vai outra por cima aqui. Ah, você não faz, é só corta esse pedaço aí. É, deixa eu aproveitar pra ver isso aqui. Eu fico agora buscar lá no mato pra fazer galinheiro. Eu falei, mas lá é longe, velho. Tem bastante lá, mas é longe, não é? Filho? Isso aí dá sementinha, não dá? Dá, o cachinho dela já acabou. Ela dá já acabou, eu já vi da caixinha. Aqui, ó. Tem aí? Aqui começou a sair outro novinho. Ah, esse tá começando a sair. É o caixinho, é. Tá. Vai dar a flor, depois dá a sementinha. Dá a frutinha, a coisa daquele coisa de palmito. De palmito. É. Guaricanga. Guaricanga. E ela não cresce mais que isso aí? Cresce... Não, isso aqui não. Só isso aqui. A, da outra que tem lá no mato tem essa altura, assim, ó. Só o pau tem essa altura. Essa aqui não cresce mais que isso aqui. Aqui mas já... por que que vocês usavam essa, não usavam outras coisas de gerivá, de... E lá no sertão do Parmital, eu não tinha dinheiro pra comprar telha, eu cobri com guaricanga. Mas porque tinha muita guaricanga? Lá tinha muito. Tinha muito mesmo. Ah, tá. Era por uva também, tinha bastante cara de guaricanga, entendeu, assim? Eu acho que não é o seu tempo. Fazia casa também com isso aí. É, de guaricanga. É uma coberta boa. Ah, sua mãe também cobria com guaricanga? Cobria. Amarra o cestinho, né, Braia? Vai vir assim nas varas. Olha que legal. Eu fui lá uma vez, eu lembro lá no Dito Carioca, tinha um galinheirinho lá coberto de guaricanga. Chique, velho. Se subir, só quando dá o vento também, o bicho vira uma flor. Sei. Ah, mas depois ele volta, né? Você ajeita ele, não ajeita? Tem que travar, né? Você vai apoiando e trava com as... Se não travar, ela fica assim, ó. Uriça e tudo. Mas se você botar um bambu em cima, por cima? É um negócio. Tem travando. Uma vara por cima, né? É, põe uma vara por cima. Ó, já gostei dessa guaricanga aí. É, guaricanga. Vou falar pra você, fazia 30 anos que eu tinha visto uma árvore dessa. Não sabia. E eu não achei mais. Agora eu achei, agora que você me mostrou essa aí, você falou. Ah. Eu tava louco procurando, eu falei, nossa. Essa aqui é miúda, essa aqui é da miúda. E essa aqui é aquela parasita. Isso tá é uma parasita, nela, né? Isso aí dá flor? Dá. É aquela, não é quando é as parasitas, mas é ortiga, né? É ortiga. Aqui. Ela não tá no tempo, tá quase no tempo da flor mesmo. Mas aqui tem esse matinho aqui, já tem bem coisa pra ver. Pois é. E esse é o coitezinho miúdo, hein? Tem o coitê graúdo, esse aqui é o miudinho. Caetê miúdo. É, coitê mas miúdo. É o mesmo, né? É o mesmo coitê, só que o da foi ela grande, esse aqui da foi de miudinho. Esse aí é pamonha pra criança e o outro pamonha pra gente grande. Não. Esse aí não dá, né? Aí você tá falando de caixinha e esse aqui tem dois, né? Não, mas tá saindo ainda, né? Tem três, né? Mas não tá com a sementinha, né? Ele não tá com a sementinha. Pelo jeito que esse aqui já deu, já caiu.
E esse um é o que, ó? Eu queria colher assim pro cedo do campo. Cedo do campo. É. O pau é uma madeira mole também. Pra fazer o bolar indígena, a taquara é madura, né? Se a taquara verde, não é assim, é madura. Só que a taquara aqui perde muito. Ela não sai. Ah, porque você não consegue tirar inteira. Ela não sai com taquarona comprida. Nossa, nós vai levar 6 varas disso aí? Quer cimentar pro saco? Tem que puxar pra baixo ali, né? Pra parar com o corda aqui. Ui! Pega ali. Olha o tamanho do bomo. Essa tem que dar saída, tá com a boa, hein? Olha o tamanho do bomo. Tá bonito, tá, né? Tá. Olha, dá 1 metro de gomo, gente. O quê? Não é? Olha só. Bom, melhor. Aí esse aqui já é mudinho de palmito, hein? Palmito? É, mas... Ah, é palmitinho, né? É, foi pro sarinho que pegou lá no bar no homem lá e derrubou aí a mudinha de palmito, hein? Essa, olha o tamanho do gomo. Não, tem 1 metro de gomo, gente. Dá mais. Dá mais de 1 metro, dá né? Dá mais, um metro é 5 par aí, dá mais. Essa taquara azul que você falou, ela dá, esse gomo aqui dá 2 dela. Ela dá um maço isso aqui, ó. Só ela é mais fina, então. Só que ela é uma taquara mais grossa que essa aqui. Ah, ela é mais grossa. Mais grossa que essa aqui. E aqui nesse mato nosso aqui, pra onde eu ando aqui, não tem. Só mas parmitar. Ó, aqui, ó, se você olhar bem ali, ó. Ela é meio azul, né, olha lá. É meio azul. Então, será que não é essa que é azul, Bray? Azul é a outra. A outra que você chama de azul. Eu conheço essas aqui por branco. Mas a outra tem essas coisinhas meio azul também? Ah, os gominhos dela é pequenininho. Não, mas a cor azul não tem nada a ver. Não, não tem nada a ver. Você vai tirar pra onde essa? Azul, né? Essa tá azul, é, isso que eu tô falando. É. Acho que a dona César conhece essa pra azul. Não é conhece essas aqui pra taquara branca. Dava um gomo grandão assim, ó. E a outra não é conhece pra taquara poca. E pode que essa aí seja azul também. É, é. Eu acho que sim. Cada um conhece pra um. Cada um conhece pro nome, né? É. Acho que tá bom, hein? Já era. Vou Caraguatá, você tá arrumando algo ali. Você chama de Caraguatá isso aí? É Caraguatá, não é coisa de Caraguatá, mas é parasita. É, o Caraguatá mesmo é um que dá aquelas frutas. É. Isso aqui no mato que eu tenho coati, mono, bugio, come tudo isso aqui, ó. Eles comem isso? Come isso aqui, ó. O miolinho. Come o miolinho. Eu pensei que eles bebiam água disso. Bebe também, porque bebe também. Ah, no tenda seca que você vira com isso aqui. Por que a onça pega os bichos no tenda seca e eles bebem água? Não tem nem o que aguentar. É. Ah, você já bebeu água disso aí também, não? Tá louco. Tá louco por quê, velho? Tá morrendo de sede? É. Não, já bebi água com o aguentar. Ah, então. Só que o gosto é ruim. Essa não vai sair, vai. A gente tá agarrado lá naquela árvore. Eu vou ver se eu corto lá na ponta, lá. Uai, velho. Acabou minha mão aqui no mato. Ô Braz, já que nós estamos aqui na mata, estamos imitando o iambu, que bicho que tem aqui mais nessa mata? Aqui é iambu, jacu, tucano, é o que mais tem. Não, mas de ave, mas e de bicho de quatro patas? Ah, daí tem que passar aqui, é coati, cachorro do mato. Paca. Ah, a paca é meio difícil, no lugar desse aqui é difícil. É difícil? Por quê? Mais passar onça passar aqui do que a paca. Por que a paca não vem aqui? A paca gosta mais de beira do rio, filho. Ah, por causa da água. Tá certo. A água, beira do rio, grota, buraco aqui não tem. Uhum. É aqui mais fácil passar a onça aqui do que passar a paca. A onça costuma passar aqui. A onça pode passar, né? E aquele porco do mato? Aqui dá mais no sertão. Quando ele tá desguritado da mata, ele sai daquele lugar. Sei. Só que o local dele, na verdade, é na mata mesmo. Na mata. Mas e aquele javali que botaram aqui no Brasil, você já viu ele, não? É mesmo, aqui tem no sertão também. Tem? Tem. Então, mas tem lugar que ele tá batendo, o pessoal não tá conseguindo nem fazer roça mais. É, lá, aí pra fora, tá. Mas aqui no Permitá também tem. É? Onde eu fico, agora, pergunta pra ele, o caminho que eles fizeram, onde eles passaram, assim, dá uma trilha. Uhum. E é do grande, o lado do bicho tá muito assim, ó. É do porcão grande.
Tá certo. Então aqui é difícil sair pra cá. E macaco, tem aqui pra cá não? Não tem. Macaco só na matão, né, meu? Não tem. Aí na mata tranca tem. Quando eu morava por Mitala, assim, eu nem encrotava com o boi do macaco. Aham. Uhum. E subi. O macaco subi. E bugiu, né? Como que é o jeito? Eu subi dele. O bicho do mato vindo quase tudo. É. Aí quando ele viajou, ele fica. Ficou, né? E ele vai. Ele pôs o carro. Mas aí não é o bugio? O bugio é o bugio, aquele que roca. Oh, ah, que parece tempestade, né? Que vem vindo assim. E tem o gogozinho. Ah, é? Ele roca pouco. Ele, quando tá o tempo a chover, ele fica. Oh, o gogó dele com um copinho. Acabou pro medrô, não é? Ele vaza. Vaza, né? Joga um ano late. Ah, um dia eu saí correndo do jacu, porque eu não sabia esse barulho que o jacu faz. E faz barulho. Jacu berra que nem bode, sobeia. Parecia coisa ruim, rapaz. Parecia o capeta. Tava anoitecendo, eu escutei um jacu. Nossa, eu não sabia, eu pensei que era alguém fazendo ele troço. Ele tava trabalhando no permitado também, pro Tali Luizão, um amigo meu. Tinha um menino também dessa, da Rosinha. A menina desceu com um chadão da tira mandioca, desceu com um chadão nas costas, mas desceu branca. O que, Luiz? O que? A moça me olha e falou, não, é jacu. Olha lá, olha o bicho, berrando. Quá, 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 quá. Era o jacu, né? Ah. E como? E ele subiu aí também. Ele tem vários pios, né? Grito. Quando ele tá no coral do dia, pio. O outro responde. É jeito desse conversado, certo, né? Eu viajo um com o outro. Oh, aí, eu passarinho, não mato, eu mato com tu. Braz, e cobra? Tem por aqui qual? Ah, tem. Qual é cobra? É difícil de encantar, mas aqui é cascavel e urutu. Aqui é cascavel e urutu? É o mais que tem. E jararaca também, tem algum também. Tá. É o mais que parecido aqui, é cascavel e urutu. Uh-huh. E aquelas caninana, mussurana? Tem também. Tem mas também. É mais difícil de encantar do que a cascavel com urutu. Uh-huh. Caninana é que é a verde, né? É. Sim, senhor. Ô, Braz, mas nós vamos mandar pro mato outro dia. Hoje é só pra... É só para fazer o começo. É só para o começo. É isso aí. Ah, o Ricardo, como o lá não permite as madeiras que tem lá, as quantias de madeira, porque lá tem muita canela parda, canela branca, canela amarela, canela sabão. Nossa. Tem aquela sanga d'água, sabe a sanga d'água? Sanga d'água, eu sei. Eu cortei com o facão para ele ver. Que sai isso, aquele sai vermelho, sangue, né? Sai sanga d'água da mão da gente. Ele ficou admirado, foi mais dia, pai. É. Esse é a sanga d'água, esse aqui é. Legal. Aí ficou encantado lá. Já é bonito. Lá tem mais variedade que aqui, não tem? Lá tem mais coisa, né? Tá bom. Na verdade que essa capão de mato aqui nunca foi derrubado, né? Esse aqui já é... Ah, mas tá meio ralhado aqui, né? É, não tá fechadinho aqui, né? Aqui já regou ser mata virgem mesmo, mas só que pra nós que estamos acostumados com esse sertão aqui, não. Aqui é capoeira. Aqui é limpo. É? Tira esse pazinho amarrar. Aí, nossa! Ah, tirou esse pó pra amarrar. É, ruim. E falar esse pó, que esse pó que é esse aí, o Braz? Esse pózinho preto. Esse pó preto, cadê a folha? Você tirou tudo. Não, tem tá aqui. Ah, foi? Aí a folha. Esse pó preto. Esse pózinho preto. Esse pózinho moço aqui, vai. Esse aí precisa bater nele, quebrar ele, não, pra amarrar, não? Não. Isso aqui é normal. Tem uns que precisa dar uma... Se bater nele é o cordeiro lá no sertão, corre. Esse aqui é o cipó. Cipó cambira que fala. Pó cambira. Não é quando é o cipó São João. Ah, que dá aquela flor, né? É, dá. Que dá aqueles dedos, Cordeiro. Um pouco forte esse aqui, então. Aqui nem fazia arça de jacá dele lá. Ah. Arça de jacá? É, fazia arça de jacá pra... Cipó São João. São João. Aqui você toma gelo. E se dá uma torcida. Aqui é. Torceu ele. É. Pra amarrar o cavalo não rebenta fora, não. É, Agora sim. Ô, Braz, esse aí é o que dá aqueles dedos cor de laranja, isso, né? Isso. É. Meio amarelo, meio cor de laranja. Não conheço se fosse o João pra cá, se for a cambira. O que você vai fazer com ele agora? Ele tá torcendo. Ele vai embora, amarrar alguma coisa, amarrar ninho de galinha, né? Ah, tá. Lá ele tem. Pendurar ele na parede, assim, né? Pendurar no bambu. Eu tirei imbira. É de um gelasquinho de imbira, tá lá. Tem várias árvores que dá imbira ou é uma não, só que você chama? Não, a qualidade imbira é... Tem da imbira branca, é uma árvore só. É uma árvore só. Uma qualidade. Mas não tem várias que dá imbira? Ah, meio difícil. Tem um ou outro pau de imbira que... Imbira de sapo, conhece? É um pau longo da grossa, mas não dá aquela imbira boa que dá imbira branca, não. Ah, tá. Imbira branca é diferente. Aqui não tem imbira branca? Você mata aqui, não tem. Só no matão, mas fechado. Lá, onde nós moramos lá. Mata tranca. Um pauzão sugussuro assim, de imbira. Uh-huh. Eu tirei a varinha sugussurinha assim. Tá mais escapenado aqui. Arranquei ela lasquinha.
Aí pra cascar ela eu fiz isso aqui, ó. O Ricardo colhendo, como fazia? Mas ele pensou que eu ia trazer a madeira. Eu falei, rapaz, eu vou levar em vira, vou levar a madeira. Tá doido? A madeira não tá forte assim, não. A madeira não. Larguei lá. Vamos então? Vamos descer? Ô, Braz, por enquanto, muito obrigado. Nada, moça. Vou fazer mais balaio, quiser tirar a taquara, pode tirar. Eu sou lá na outra mata, lá tem taquara pra fazer, pra trabalhar o resto do teu que fica aqui. É, beleza. Mas lá tem taquara. Lá tem taquara. Tchau. Falou, velho. Até logo. Obrigada, hein? Nada. Agora eu vou descer aqui pra patria minha. Tchau, Braz. Tchauzinho, pequeno. Já vai, já vai. Tchau, mãe. Falou, obrigado, mãe. Mãe, toma o facão, falou, que é mais difícil puxar o facão. Fala aí, dona, você der tempo pra lá. Vou, não, acho que dá tempo, sim. Dá tempo, pode ir lá. Se a dona Cesária não grudar em nós pra ficar conversando também, que ela não gosta de falar, né? Ah. Então a gente ela, vai. Eu não conheço ela. Não, ela gosta de papo. É? Ixi. Ela tem 86 anos. Faz balainho, lenha, anos, taca balainho. Fogo lá. Capina. Cuida com arame, acho. É? Me planta. Deita no chão. Deita no chão. Aí é o caminho do Dudu passar. Que olha. É, deita Dudu, no chão. Ele faz a mesma coisa, um boi. Já vai ser. Tarde. Viemos trazer a taquara pra senhora. Agora no... lá no matão. Epa. Agora mesmo, eu já fio o arco para fazer a peneira, parece que eu adivinhei que você ia trazer. Mas eu ia fazer aqui a taquara seca, não sabia a taquara. Mas não é taquara, não é taquara azul mesmo. É azul? É boa. Aquela água que eu tenho ali. Olha o tamanho do bombo. Né? Oi, vai bater. Olha, dona Cesária, o tamanho do bombo. É igual aquele que tá ali, tá vendo? Oh, mais de metro aqui, ó. É isso mesmo, pode apanhar aqui que ele põe o diabo matar. Mas vai. Vou fazer a peneira para aquela taquara que tá seca, dessa aí mesmo. É, foi bom, senhora? Graças a Deus. Tá bom, é. Aí, tá vivo, como eu falo aí, pessoal. Estando vivo, tá bom. Estando vivo, tá bom, né? É. Não, mas tem que estar funcionando, não basta estar vivo. Mas tá funcionando. Já fui pra buzeira hoje, cortei mambu, trouxe, cachei, fiz o arco da peneira. Então tá funcionando. Tratar a criação, limpei o feijãozinho que tá aí na horta. Sim. Beleza. Olha aqui o estado que eu tô pra filmar, eu Deus me livre, hein? Tá linda sua roupa. Olha o tamanho do gomo. Beleza. Nossa, tem mais de metro aí, né? Pega lá aquela que tá seca, que tá rapada, dá pra você comer daquela. Ô, dona Cesária, a gente trouxe a taquara pra senhora. Eu quero combinar o dia que a senhora vai fazer a peneira ou o balaio, não sei. A peneira. Vou fazer uma peneira pra ela, ela falou pra mim que aqui é uma peneira. Vou fazer pra ela. É, vou fazer. Tá, já tá instalada a taquara, tá pronto o arco também lá já. Já vou fazer uma parte do crivo hoje e o que der. E depois amanhã eu termino. Mas eu queria ver o processo inteiro, como que eu faço. Eu queria ver tudo fazendo. Eu sou guloso, quero ver tudo. Meu Deus. Como que eu faço? Você vai fazer agora? Aí eu ia fazer agora, porque a hora que eu vi para dentro fazer um cafezinho, aí a minha ficha. Ah, mas então eu filmo a senhora fazendo agora. Ah, Eu já vou principiar lá. Fazer. Vamos já lá. Já tá de salada, tá quase. Aí, o arco já tá aqui. Aí, pode filmar o arco se quiser. Esse é o arco? É, o arco da peneira. Já tá mais, vou fazer. Ah, só senta no chão pra fazer, né? Tá sentando no chão. Quer dizer, fazer, eu disse, irmão, fazer. A senhora pega três, né? É. Deixa eu ver se tá muito fino. É três, depois é dois por dois. Depois é dois por dois. É. Você não quer aprender, Rosinha? Prende, Rosinha, prende, que já voltou. Eu vou morrer logo. Ah, não me desumete, deixa eu me desumir pra fazer o riso. Olha. Ah, tem que medir o meio, né? É, pra fazer o riso. Será que dá pra tirar água? Deixa eu ver. Vai ficar pontinho pequeno pra rematar, não fica muito bonito. O maior eu vou precisar um princípio, porque pra ver depois eu faço, eu diminuo o arco e eu faço outro mais. A senhora vai diminuir o arco depois. É. Essas daí que a senhora tá usando, a senhora colheu quando? Cortou quando? Já foi quase 6 meses que eu cortei. 6 meses? É. Tirou a taquara de enquanto, ela adora. Ah, foi mais comprida, tem taquara comprida aqui. Quer ver? Precisa olhar para aprender, porque senão. Aí eu tinha uma vizinha perto de mim lá em São Luís, que ela lá botou para aprender, coitado. Não conseguiu, nem a peneira e nem o balaio. É interessante, só vai, não é fácil mesmo. É, não é fácil, não é também não. Não é.
Mas não tem nada fácil mesmo, né, Vê? Não, tudo, tudo as coisas. Tudo a gente dá trabalho. Só a gente tem com fé em Deus e em paz. Ninguém me ensinou eu fazer isso. Mas como é que é essa história, o Dom César? Como que é Deus que ensinou? Como que Deus ensina? É, ensina porque dá mente. Mas a senhora pediu para ele ensinar ou ele veio falar? Eu tinha uma sobrinha minha mãe que fazia para vender. É. E a minha mãe comprava dela. Meu avô tirava o taquara para fazer jacá para juntar milho, para carregar feijão. E aí eu roubava as pontinhas, pegava as pontinhas, roubava a faca da minha mãe e pô mato e ficava lá botando, deixa eu aprender. Então eu pedi para a sobrinha minha mãe, ensine eu fazer. Ela falou assim, não vou ensinar não, que senão depois você aprende a fazer, toma meu ganho. É? Ah. E sabemos lá se Deus não quer que eu aprenda então. Aí eu peguei no taquara, ele está ali, se Deus quiser eu vou fazer. Ela não ensinou, você foi... Ela não ensinou não, ela não quis ensinar eu. Aí eu fiz, tá vendo? Agora daqui pra frente é três que tá aí, agora já é dois. É interessante, só pra quem... Começa saltando de um, agora salta de dois, é isso? É. Só que ninguém não entende, é igual a leitura. É matemática, meu marido, ele, você sabe? Matemática, né? É, ele era administrador de fazenda, ele dizia que eu sei fazer tudo tipo de coisa de letra. E eu não sei fazer, uma matemática. E é contado. Você punha três fios nesse lado, é três nesse nos quatro lados. Uhum. Mas é assim o negócio. Esse eu vou fazer só para o senhor fazer. Só para dar o começo. É só para o senhor ver eu fazer no jeito que faz, mas vai ficar muito pequeno. Eu tenho que mudar, fazer outro arco mais pequeno. Entendi, é. Será que não está ficando muito graúdo o buraquinho? Ó, você vê aí, ó. Você tem a vista, melhor que eu, não tem? Pra que você vai usar essa peneira? Pra escolher feijão. Pra escolher feijão, pra fazer o físico até o feijão que corre em casa, não é? Uhum. Você planta, não planta, Rosa? É. Eu já fiz peneira pra arroz, fiz pra várias coisas, pra limpar amendoim, pra tudo. Agora vai até o fim, vai assim, Dona Cesária? Vai. É 2-1, 2-1, é dois, isso? 2-1, deixa eu falar no meio, sempre é um. Sempre é um no sempre meio. Sempre é um, e depois põe dois fios, depois já é três. Depois é três. É três, pode ver que é três. Ah. É o X é assim. Senão fica sem. Senão não tem espaço depois para deixar redondo, para descontar. Entendi. Para tá. deixar redondo para pôr o arco. Galinha tá brava? Três. Nossa, eu nunca vi fazendo assim. Quatro. É porque é garnizé, né? Não, tô galgando também, pai. É pra estar gavião que eu tá vendo. É? Mas assim fininho, eu nunca vi. É sim. É gavião que eu tá vendo? É. Olha o passarinho brava. Ele tá avisando, né? Tá avisando. É, agora o finquinho daí. Olha lá, passarinho. Tem gavião na área. Tem. Eu que espero. Ele fica assim no lugar, né? É, não se mexe pra não. Eu não sei ficar parado ainda. Quando eu tava criando, eu fico com a mão segura, fazendo a mesa. Dava o começo assim, foi fazendo a mesa. Ô, Dona Cesária, a senhora vai terminar isso amanhã? Amanhã. Então aí eu podia ver. Agora tá bom, não precisa fazer mais. Aí eu vejo, eu queria ver na hora que a senhora for colocar no arco isso. É, amanhã. Essa? Eu vou deixar, eu quero ver se eu deixo o crio pronto hoje. Amanhã eu ponho nos pontos, que aqui é tampadinha. Não dá aqui outro, né? E aí põe no arco. Tá, então, mas até dar o total aqui dessa roda inteira aqui, é o mesmo tipo de... É assim mesmo que vai até o fim. Até o fim? É, até o fim. Até. Que hora que é bom chegar aqui? A senhora vai começar a fazer que hora? Eu levanto cedo. É? É, eu levanto cedo. Amanhã minha filha tá aqui, tá aí. Eu levanto cedo. É difícil passar 6 horas. Mas eu posso chegar um pouquinho mais tarde, será? Pode chegar. Ali para as 9 horas eu tô trabalhando já. Eu vou lá para lá de lá. Mas eu queria ver a senhora na enxada um pouquinho também. Ai, meu Deus do céu. É, eu queria ver a senhora. Aqui, tu quer ver eu fazer tudo. Claro. Mas não é qualquer. Tá cheio de gente com 70 anos que já está encostado, parado, que não consegue trabalhar. A senhora com 86 está funcionando bem ainda, né? Não quer ver os meus ali? Já, não vai ter. Uhum. Vai ter os mudinhos. Então tá bom. É isso, então é isso. Então amanhã a gente aparece aí de novo. É boa. É boa? É. Como é que a senhora sabe que é boa? É assim, essa amarelinha assim. Ah, por causa que ela tá amarelinha? É.
E quer dizer que ela tá madura, não tá, tá verde, não, né? Não tá muito, não tá passado, não tá muito madura, mas não tá verde, tá verde. Tá na média. Não, mas o rapaz que cortou, ele é bom, ele conhece. Conhece, né? Ele, o pai dele fazia, ele fazia também. Nosso irmão, né, mano? Não, o seu Braz. Ah, é o Braz. Eu não conheço. A gente falou da senhora pra ele. Ele também não conhece a senhora. Só que ele falou assim, se a senhora quiser mais taquara, ele arruma. Tá. É. Tá bom, quando precisar. A senhora fala comigo, eu tá, falo. Tá, daí ele faz, quando ele gosta dele, faz. Você tem com o dinheiro, já paga, porque... Né? Uhum. E agora, fala a verdade, não tem outro toque. Não. Cheio de atendente. Mas vou fazer a peneira. Vou fazer pra ele tirar a taquara, que eu vou ter peneira. Então, se ela faz pode. Alguma coisa pra mim também, eu já pago a senhora. Tá bom. Já entra um dinheirinho. É. Ô, Dona Cesária, depois disso aí, a senhora vai cortar eles, né? Vai rachar, né? Cortar ela e lascar daquele jeito. E lascar daquele jeito com a mão, né? Com a faca, com a mão. Oi, Rosa, bom, Rosa? Bom. Opa, boa tarde. Achou a taquara? Achou, é. Achamos. É taquara azul. É? É taquara de matou com as de carne fininha, boa. Isso é boa? É. Acharam onde, Rosa? Não. Tem bastante? É? Tem bastante? Filmando, tem que filmar. É que eu filmo a tudo que eu estou fazendo. Eu estou fazendo. Meu, vai lá para o centro do mundo. Que eu filmar que quer passar na Globo. Oh. É. É, é nesse tipo que eu estou aqui. Que beleza. Que beleza. Que beleza. Eita. Olha que prática que ela tem. Que mas, meu Deus do céu. Rapaz. Tá vendo, padre? Eu não consigo nem ver o que a senhora está fazendo. É tão rápido. A senhora tá rachando, né? É, tô rachando, mas eu já vou instalar. Já vai instalar. Vou. A senhora tá rachando no, na largurinha que vai fazer, que né? Que vai fazer. É assim, tá vendo a vida como que é do... O jeito que a gente luta, esse eu luto desde 10 anos. Mas a senhora faz muito rápido. Agora não tem rapidez, mas não. Aí, claro, você não quer aprender? Aprende com ela, filho, porque isso aí é importante. Esse aqui é muito... Esse aqui, isso aí é difícil. Só que tem que enxugar um pouco, senão você faz aquele serviço, tá? Ah, ali. Tem que enxugar um pouquinho, né? É, não pode instalar assim, ia fazer. Ah, já tá instalando? Tá, aí, olha aqui. Ah, mas vai devagar, deixa eu mostrar o lugar que a senhora tá fazendo aí. Ah, ela não para, ela vai muito rápido. Meu Deus do céu. Mas não era pra lá? Não, mas dá um comecinho aí, deixa eu... dá uma paradinha aí. Eu quero mostrar pro povo o que, ai, que é de instalar, porque o povo... Não, não, para. O povo é bobo. O povo não sabe o que é. Aí, tá tirando uma casquinha, né? É, é da casca que faz. É. A casca tá quase. É. Porque senão não presta. O miolo não faz, é. Faz, mas não fica firme. Não presta. Fica firme, né? Carduncha é mais fácil? Eu achei que ela fazia naquele ali. Não, mas faz também daquele ali. Aquele ali a gente tira. Tira também e faz. Eu já fiz chapéu do taquara pro meu filho agora. Agora não aguento mais dançar porque a mão tá muito fina. Nossa, um chapéu ia ser lindo, hein? Eu fiz um chapéu, mas não é dessa taquara, é da Curucu. Ah, Taquaruçu? É. Mas Taquaruçu não é mais duro que esse? É igual uma bucha, só que ele tira a casca dela, joga fora e faz... Mas essa não é mais macia pra fazer chapéu? Não, não faz. Essa aqui não faz chapéu, ela quebra. Ah, ela quebra? Quebra, ela é seca. Ah, essa aí só dá pra fazer coisa que não torce, né? É. O Taquaruçu torce. O Taquaruçu, esse aqui, a trança, deixa eu experimentar. Não é que vocês estão com pressa, você... Não, eu não tô com pressa nada. Agora tá com pressa. Eu tô aqui grudado, porque o Dono Cesário só fica falando coisa interessante. Aqui, você quer ver a carne, o miolo da quarta, que faz? Aí. Só que não tô mole, não tem resistência, entendeu? Você entendeu, né? Uhum. Aí, pra trançar... Pra trançar é assim, que lasca. Olha. Quer ver? Quero. Então já vai ver, já vai filmar. Meu Deus do céu. Precisava que eu ganhasse muito dinheiro com isso. É, né? Era bom, né? Era bom. Mas, ó, capaz de as pessoas querer saber onde que é e vir encomendar pra senhora, viu? Capaz, né? Eu já tenho telefone de vocês? Eu já tenho uma mulher lá de São Paulo que levou meu balaio pra São Paulo. Cê, mas tá bom, não deve ver o balaio que tem na casa da fatura, né? Ai, que gelo. Ai, Jesus. Isso aí faz mapa de que não presta mais igual eu tenho bronquite. Por isso que eu vim bocotado, Zé. Ai, que bentinho, Jesus Cristo. Credo. Que a senhora vai mostrar pra nós agora? Agora eu vou precisar a trancinha do chapéu pra vocês, vai? Ah, a trancinha. Só a trancinha, só que eu não faço mais chapéu. Porque demora muito trançar, faz que fica na carne viva aqui. Qual meu dedo? É, igual pimento. A senhora tá fazendo uns fios bem fininhos, né? É. Umas talinhas bem fininhas. É, pra fazer o chapéu, é assim. Deixa eu ver se já dá os pares.
Tem que ser par. É, um lado é par. Um lado é par, o outro lado é aí. Ah, é? Essa é a trança do chapéu. A trança do chapéu. Eu vou fazer por baixo aqui, que eu acho que eu pego melhor, senhora. A senhora é muito rápida. Ai, meu Deus do céu. Não é rápido nada, é a gente que precisa ser. Precisa ser? É. Agora não sou rápido, mas porque já estou muito velha, não é lerda. Agora tá lerda? É, ela é isso que era. Imagina como que a senhora era, então, hein? É, eu fazia 3 fundos de balaio por noite, para depois dormir, porque eu chegava da roça, ficava empeitado. Eu chegava, dava o banho, que eu dava uma lata querosene de 18 litros, dava banho nos fios, os banhos nos fios dormir. A senhora vai fazendo uma rodinha, né? É, depois é porque não tem no que segurar. Porque eu uso uma raça, sabe? A pontinha dela pra lá. É, esse aqui é só um princípio. Tá. É só pra firmar, só pra você ver o jeito. Só pra ver o jeito que é. É. Porque isso aí nem é a taquara certa, né, pra fazer. Não, não, nem é a taquara certa pra fazer. Não é essa que é pra fazer. É só pra dar um princípio, pra vocês verem só. Isso aí então é o meio do chapéu ali? É. Não, é trançado, mas costurado. Costurado com linha de tá, mas é a cumieira do chapéu, cume, né, a parte de cima dele. É. Não. Não? A gente trança. É. Igual de junco. Você já viu de junco? Não. O de junco a gente trança assim, ó. Não, mas, ô dona Cesar, mostra onde que é do chapéu essa parte aí. O chapéu aqui. Esse aqui a gente faz uma trança bem grande e vai costurando, costurando com os faiacopos, depois faz a abra, vai bastante trança. Então essa parte de cima? É. Ah, só podia ser. Ai, tá bom, dentro. Tá bom, tá bom. Não é que tá muito frio, dona Cesar? Tá muito frio, eu vou fazer esse negócio de estar lá dentro. Tá bom, então vai lá pra dentro. Lá pro lado de lá. Quando o vento vem de lá, eu fico aqui. Mas o vento de cá é muito frio. Então tá bom. Obrigado, dona Cesar. De nada. Até amanhã, então. Até amanhã.